Sérgio Campos, obrigada, meus amores. Vocês vieram aqui mais uma vez, viu? Eu fico muito feliz de poder entregar esse trabalho aqui hoje. A gente fez esse DVD, a gente fez esse show de 8 de novembro. Alguns de vocês estavam aqui, né? Vocês não estavam aqui? Vocês também não estavam? Estavam. Tem vários de vocês que aparecem no DVD, vocês não viram? Especial da minha carreira, da minha vida, um divisor de águas, onde eu tô tendo a oportunidade de fazer coisas novas, do jeito que eu gosto, do meu jeitinho, pôr a mão na massa, certo, do que eu quero, do que eu sou, e eu espero ter vocês comigo nessa estrada por muito tempo ainda. Obrigada pelo carinho de vocês, pela presença sempre, nos shows, nas redes sociais, de qualquer forma, nas rádios. Obrigada, meus amores. Sejam bem-vindos. Esse show é pra vocês. Se divertirem, se sentirem à vontade, enfim, curtirem bastante. Tá bom? E essa é especialmente pra vocês, meus amores.